gente linda! Tudo bem com vocês, meus amores? Como é que vocês estão? Tudo bem? Eu espero que estejam todos muito bem, tá? Pra você que não me conhece, eu sou a Nualoá, ou a Mama Tanza, e você está no canal da Nualoá. Seja muito bem-vindo. Chegamos aqui, como sempre, com o nosso carinho e com o nosso respeito a você. Aqui não pregamos nenhuma religião específica, eu tenho a minha, você tem a sua, eu respeito o seu divino e desde que você respeite o meu divino, tá tudo bem. Tá bom, meus amores? E não falamos em nome de nenhum sacerdote específico, tá? Aqui tudo que eu falo é a minha experiência pessoal, é aquilo que eu tenho resultado, é como eu tenho obtido os meus resultados e a mudança da minha vida, tá? Então aqui eu não falo em nome de nenhum sacerdote, a não ser em meu nome mesmo e, claro, minha espiritualidade sempre à frente. Bater papo sério com vocês aqui. O meu grupo, as pessoinhas lindas e maravilhosas do meu grupo do Telegram estão alvoroçadas, tá? Por quê? Não sei falar pra você sobre leis, o que tá acontecendo, não sei. Sei que tá aí a conversa que o Telegram vai ser bloqueado e, enfim. E tudo eu passo primeiro lá, né? E eu estava desde ontem conversando com eles sobre os nossos próximos coletivos. Algumas pessoas já não estão conseguindo acessar, eu não sei porquê, tá? Então eu vim aqui para fazer este vídeo, tranquilizar todos vocês, ao pessoal do Telegram. Se não conseguimos entrar mais no Telegram, vamos arrumar uma maneira para manter o nosso grupo, manter os descontos, manter os trabalhos que são especiais para o pessoal do grupo. Não se preocupem! Não se preocupem, como eu costumo brincar com todos, não tem uma diarreia mental. Se acalme, porque é tanta mensagem chegando, se acalmem, gente. Se acalmem, eu estou aqui para falar dos coletivos. Você que não está conseguindo acessar, então vamos conversar sobre os coletivos, vamos conversar. Não só para o pessoal do grupo, tá? Para todos que queiram participar. Como eu falei no início, eu só trago trabalhos que mudaram a minha vida. Eu só trago trabalhos realmente que eu tenha experimentado o resultado, tá? Que eu tenha feito para esse ou para aquele motivo e tenha experimentado o resultado, tá? Então nós vamos vir com 2 trabalhos, como sempre. E como está chegando o Dia dos Namorados, né? Lá, dia 12 de junho, tá chegando o Dia dos Namorados. E eu quero juntar casais aqui até lá. Eu quero juntar casais que vão fazer esse trabalho até o Dia dos Namorados, tá? Nós vamos realizar esse trabalho antes, tá? Vai ser no dia 16 de maio, já para ir agindo, para que em junho você esteja, passe o Dia dos Namorados com o seu amor, tá? Com aquela pessoa que você ama, sem essa dor de amor no coração, porque dor de amor não tem um remédio na farmácia. Você não chega pro farmacêutico e pergunta: o que eu posso comprar aqui? Tô sofrendo de amor. Não existe. Realmente é só mexendo no espiritual, né? No espiritual, no emocional, no psicológico, para as coisas se acalmarem. Então eu vou trazer para vocês 2 trabalhos. Um, você já conhece, né? Vocês já conhecem, que é o queridinho das minhas clientes, porque o resultado é mágico. É mágico. Nós trabalhamos com magia, mas é tão rápido o resultado desse trabalho, é tão intenso, que virou o queridinho das minhas clientes, dos meus clientes, que é a fogueira da paixão. Que esse acende a paixão, o desejo, essa parte sexual da pessoa. Para fazer para um alvo masculino, não que não possa fazer para o feminino. Pode sim, você pode fazer para uma mulher. Mas, para fazer para um alvo masculino, não estou dizendo todos, não estou colocando todo mundo no mesmo balaio, se salva 1 ou 2 ou 3, pouquíssimos.
Mas a grande maioria dos homens, volto a dizer, não são todos, a grande maioria dos homens pensa com a cabeça, ó, lá de baixo. E é aí que a gente ataca. Fazer este homem queimar de paixão, fazer este homem queimar de desejo por você. Geralmente atacamos os sonhos. Geralmente a minha loa ataca os sonhos da pessoa. A pessoa vai começar a ter sonhos eróticos com você, vai começar a lembrar, né, de momentos íntimos com você, de momentos sexuais ou de conversas picantes. E a tendência é matar esse desejo, é procurar. Já é algo, né? Já é um caminho, tá? É um caminho. Ó, isso aqui é de longe o preferido das pessoas que eu faço o trabalho. De longe, porque o resultado é muito mágico. Não gosto dessa palavra, né? Mas muito mágico. É muito intenso, tá? Então a gente vai lá pra Fogueira da Paixão, dia 16... Não, minto, gente. 16 de maio vai ser o outro, a Fogueira da Paixão. A gente vai fazer um pouquinho, uns 2 dias depois. Por quê? Porque no dia 16 de maio, eu vou estar na Gruta das Encantadas. O que é a Gruta das Encantadas? É no litoral, aqui do Paraná, na ilha, tá? A gente vai pra ilha, que há muitas lendas ali. Lendas, né? As pessoas têm como lendas. Mas a gente sabe que é a nossa majestosa, né, rainha do mar, que também se transfigura em sereia. E a gente vai lá fazer o canto da sereia. O que esse ritual vai fazer? Você já deve ter assistido algum filme, alguma coisa de sereia, que quando elas cantam, elas encantam o homem que elas quiserem. Tanto que elas trazem pro mar, né? Elas fazem os homens pular dos navios e encontra elas. Então a gente vai usar essa força, né? A gente vai trabalhar com uma loa maravilhosa, tá? Ela trabalha muito bem no financeiro, porque ela é dona de toda a riqueza do mar. Aqueles navios afundados com aqueles barris de vinhos, aqueles tonéis de moedas, de ouro. Ela é dona de tudo isso, tá? Mas ela trabalha também muito bem no amor. Ela é Laciriene ou Lazirene, tá? Depende de... Mas é a mesma deusa e ela é uma sereia, tá? Então, eu me lembro como se fosse hoje. Quando eu comecei a trabalhar na magia, a vender os trabalhos, a primeira amarração que eu fiz para um cliente, para uma cliente, foi com Lazirém. A primeira amarração amorosa que eu fiz foi com Lazirém. Até hoje o casal está junto. Eles estavam separados, até hoje eles estão juntos. E até hoje essa cliente é minha cliente e ela vem. Ela vem pedir, ela já fez trabalho para a área financeira dela, profissional, ela estava com um problema lá, fizemos outros trabalhos também, foi resolvido. Fizemos trabalho para o filho. Você acha o quê? Que uma pessoa que não tem um resultado bom num trabalho vai chegar novamente para a bucha e dizer: eu quero que você cuide do meu filho, da situação do meu filho. Você acha o quê? Que uma mãe não tem que ter muita confiança para fazer isso? Então ela veio e eu fiz. Ela queria abrir as portas de trabalho, de emprego, eu fiz. O filho se empregou, muito bem. Então assim, eu me lembro que o primeiro trabalho que eu fiz de amarração foi com Lazirém, foi para uma cliente. Então eu sei da força dessa deusa, dessa loa no amor também, não só no dinheiro, no amor também. Então eu vou estar fazendo esse trabalho, Canto da Sereia. Vamos pedir, a gente não exige nada de uma espiritualidade. A gente pede com todo o nosso respeito. Chega diante dela e mostra, ó, estou aqui em nome de fulano, de fulana, da Maria, do João, do Antônio, tá.
E eles estão pedindo para que a senhora cante e encante o amado ou a amada deles. É isso que a gente vai fazer lá na Gruta das Encantadas. A gente vai evocar Lazirém e vai levar o seu pedido de amor até ela, para que ela traga o seu amor encantado por você. Amor a gente não cria. Amor é algo divino. Amor é um sentimento divino. A gente não cria, mas a gente encanta uma pessoa sim. Isso a gente consegue, tá? Então, dia 16, a gente estará fazendo esse trabalho lá na Gruta das Encantadas. E no dia 18. E dia 18, aqui na casa, já vamos voltar. Aqui na casa, estaremos fazendo a fogueira da paixão para completar. Porque a gente vai encantar essa pessoa para você. A gente vai encantar essa pessoa para que venha bobo até você encantado. É encantar e acender. E vai completar com a fogueira para vir tanto meninas como meninos, para vir fogo, tá? Para que você esteja com o seu amado até o Dia dos Namorados. Tá bom? Quer participar? Vem. Pessoal do grupo Acalma a Alma, gente, está aqui. Para quem não está conseguindo entrar no Telegram, está aqui. Vem participar. Conversa lá com a Ayô. Vocês que tem mais intimidade comigo aí no grupo já sabem. Conversa com o Ayô, manda mensagem, aguarda ele responder. Né? O Ayô, ele trabalha em 2 áreas. Ele é professor e ele trabalha comigo. Então pode ser que ele demore um pouco para responder, ele pode estar em aula, tá? Mas ele responde todo mundo. Conversa com ele. E você que não faz parte do grupo, não faço parte do grupo, não posso participar? Vem! Vem comigo! Sem medo de ser feliz. Vem acalmar essa alma. Vem colocar a tua situação nas mãos de uma loa que trabalha muito bem. E vamos encantar. Vamos pedir para que a nossa lua cante e encante o seu amado para você. E fazer ele vir cheio de paixão, de tesão, né? Relembrando. A outra loa já gosta de atacar os sonhos, né? A da fogueira da paixão, ela já vai atacar os sonhos. Ela trabalha muito bem no emocional, no psicológico. Daí quando o alvo dorme, ela ataca. Põe sonhos eróticos, põe sonhos com você, põe sonhos. Então, um trabalho completa o outro. Lembre-se, eu sempre faço um trabalho para completar o outro. Um trabalho completa o outro. Você é o meu convidado para participar. Já está valendo dia 16 de maio e dia 18. São 2 datas diferentes. Por quê? Canto da Sereia, a gente vai estar no litoral. Curitiba não tem praia, gente. A gente vai estar no litoral, lá na Gruta das Encantadas, encantando o seu amor para você. E dia 18 a gente vai estar na casa para fazer a fogueira da paixão para você. Para que até o dia 12 de junho, Dia dos Namorados, essa pessoa, seja menina, seja menino, esteja aí com você, tá? Depois eu só quero ver os depoimentos. Adoro ver os depoimentos, tá? Vem comigo, não fica de fora. Dia 16 e dia 18, para que o teu amor esteja com você até o Dia dos Namorados. Beijo grande, gente!